Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vamos fazer uma farofa para o Natal. Alguém me pediu, não lembro, mas vou deixar aqui no vídeo o nome dela, tá bom? Então vamos lá aos ingredientes da nossa farofa natalina. Então, olha os nossos ingredientes para a nossa farofa natalina. Está bem caprichada, hein? Tem bastante ingrediente e aqui tem os ingredientes que eu gosto. Se você não gosta, substitui, tá bom? Não precisa ser necessariamente tudo isso aqui, tá? Então, nós vamos usar aqui. Eu não vou fazer muita, tá bom? Aí, se caso vocês for fazer em quantidade maior, só aumentar os ingredientes, tá bom? Então, aqui, ó, eu vou usar dois tomates aqui. Dois tomates. Uva passa a gosto, meia latinha de milho verde, uma calabresa picadinha em cubos, 150 gramas de bacon em cubos. Aqui eu tenho pimentão verde, vermelho, amarelo, meio pimentão pequeno, tá bom? Aqui eu tenho azeitona, aí a gosto, não vou usar muito, uma cenoura raladinha. Aqui eu tenho cebola, uma cebola pequena, picada, e dois dentes de alho. Cheiro verde, a gosto. Farinha de mandioca. Aí eu vou usar essa farinha de mandioca torrada, tá bom? Pode ser a branca, pode ser a farinha de milho misturada com essa, ou ela pura. Pode ser a farinha de mandioca temperada, aquela que você tiver em casa, ok? Então, vamos lá para o fogão e lá eu vou colocar mais o sal, né? A gordura de porco. Vamos lá, então? Vem comigo. E já vai dando um like no vídeo, hein? Então, vamos lá. Vou ligar o fogo. Vou pôr aqui uma colher de sopa de banha, não lotada. Que eu vou usar a banha. Porque a farofa, ela fica úmida, né? Tem que ser úmida. E meu bacon também está magro. Magro, magro. Se você não quiser usar, não coloque, tá bom? Eu vou pôr. Então, vou deixar derreter aqui. Já derreteu aqui. Vamos colocar o bacon. Deixa dar uma dourada. Quer dizer, deixa dar uma fritada, né? Então, o nosso bacon já deu uma fritada. Vamos colocar agora a linguiça calabresa. Você pode fazer com a linguiça de pernil também, aquelas fininhas, sabe? Pode ser com aquela também. Fica boa. Também fica boa. Pode ser, pode colocar presunto também no meio. Vai ficar ótima. E agora a linguiça já deu uma fritada. Meu fogão tá lento, acho que tá acabando meu gás. Aí eu tenho que comprar, né, pessoal? Ó, a cebola e o alho. Aqui eu pago R$ 82 no gás, pessoal. Quanto que vocês pagam aí na cidade de vocês? Comenta aí. Deixa fritar a cebola agora. Então, a nossa cebola e nosso alho já deu uma fritadinha. Já soltou um aroma. Já ia falar soltou. Soltou um arominha. Vamos colocar a cenoura. Vai render bastante, viu? É tudo pouquinho, mas rende bastante. E aí, eu já vou aproveitando e colocando o açafrão ou cúrcuma, colocar equivalente a uma colher de café, tá bom? Cúrcuma é muito bom para saúde. Vamos usar então. E a pimentinha, pimenta do reino, vou colocar já aqui um pouquinho. Orégano. Já deu uma murchada na cenoura.
Agora vamos colocar os pimentões. Essa farofa vai ficar bonita, né? Ó, agora a gente já vem com a azeitona a gosto. Vamos pôr também o milho. Vamos deixar dar uma refogada nesse daqui. Vou acrescentar as uvas passas. Vocês podem ser a branquinha também, tá bom? Tomate. Vamos colocar sal agora, né? Um pouquinho de sal. Sal é a gosto, tá bom? Hoje eu estou usando sal branco mesmo, porque acabou o meu tempero completo. Agora eu vou acrescentar aqui eu tenho uma xícara de farinha de mandioca. Torradinha, vamos ver. Aí a umidade dela é você que vai decidir como você vai querer, tá bom? Vou baixar o fogo. Vou pôr mais uma xícara. E vamos mexer. Já desliguei o fogo, tá ótimo. Agora vamos colocar o cheiro verde aqui, a gosto. Aí se tiver algum temperinho que vocês é acostumado a usar, pode usar. Eu uso o tempero completo, mas o meu acabou. Ai, que pena, viu? Aí depois eu vou acrescentar ovos por cima dela também, tá? Só por cima. Vou arrumar ela em um refratário. Então, pessoal, olha aí a nossa farofa natalina. Ficou amarelinha. E aqui estão os ovos que eu vou partir ao meio aqui. E vamos colocar aqui. Aí você pode colocar ele também no meio, mas é por último que coloca pra não desmanchar muito. Ou você põe por cima, tá bom? E também você pode deixar ela branquinha, sem o açafrão. Olha que linda. Deixa eu erguer um pouquinho aqui a câmera. Então, pessoal, e aí? O que vocês acharam da nossa farofa? Teve uma inscrita que pediu, mas não lembro o nome dela. Tem que anotar o nome das pessoas que me pedem a receita. Pelo amor de Deus, eu esqueço tudo. Então, foi a receita de hoje, farofinha para o Natal, tá bom? E no canal já tem várias, acho que é duas ou três farofas, tá bom? Então, hoje eu não vou experimentar, porque é farofa, né? Não vou experimentar, não. Não tem segredo farofa, né? Então, vou virar a câmera aqui para mim. Então, eu espero que vocês tenham gostado aí da farofa de hoje. Se você gostou, deixa aquele joinha para mim. Compartilhe o vídeo, comente e se inscrevam no canal, pessoal. Se você não é inscrito, se inscreva para o nosso canal crescer e chegarmos aos 300 mil inscritos. Então, foi isso hoje, pessoal. A receita de hoje, farofa para o Natal. Se você gostou, deixe seu joinha, compartilhe esse vídeo, comentem bastante aqui. Sigam a gente também no Instagram, no Facebook e até a próxima. Tchau, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau. Fui.